lá pro neutro. Bora, gente, bora!
assim, ó. Thank you.
É aqui? É. Final é aqui? Não. Os caras não chegaram? Ninguém chegou. Puta, nós erramos. Isso, na casa de madeira tem a faixa ali. Ah. Vem dos cones aqui atrás, olha aqui. Entrou, entrada... tá esperando a roça, faz a volta pra sair aqui na estrada, pega pra direita, desce. Tá. Tá. É. Puxou a moto, hein?